sempre foi o desejo dos senadores acompanhar paralelamente o debate. A comissão foi constituída, o debate vai começar. Então, acompanhando esse debate, os senadores estarão aptos agora com essa comissão especial a fazer os encontros com os líderes partidários da Câmara, que era o desejo, e debater a proposta que foi entregue na Câmara dos Deputados. O presidente é o senador Otto Alencar e o relator será o senador Tasso Gereissati.